Pega a chave, vamos. Pega a chave, vai. Vai, chave. Pega a chave, vamos. É, você caiu de costas, viado. Você fragou, não? Nossa, de costas, meu. Pega o chapéu, vem. Queira. Pega o chapéu, vamos. Para, Shelby, deixa ele pular. Sai daí, Shelby. Sai, Shelby, daí. Vem aqui. Anda, vem cá, Shelby.